André Mingas é um grande nome da cultura angolana, vindo de uma família com tradição musical, cedo apaixonou-se também por esta arte. Hoje vamos ouvir um tema interpretado por si magnificamente, Mufete com Maciça. O público e o tema com certeza estiveram bem, afinal a Maciça sorriu. Estiveste ótima para mim. Vamos agora saber então o que os membros do júri acham da tua performance. Jomo. Bem, a Maciça esteve razoavelmente bem. Porquê, João? O que é que se passou? Não, questões que têm a ver com a letra da canção. Mas se há uma justificação para as canções em Quimbundo, com certeza essa justificação perde força para as canções em língua portuguesa. Mas, tal como no outro caso,
eu vou fazer vista grossa a isso e vou considerar a Maciça uma excelente intérprete e interpretou bem a canção, na generalidade. Só quero dizer que ela deveria prestar mais atenção à letra desta canção e provavelmente a sua prestação seria melhor, porque ela é boa. Boa cantora. Era isso que boa nós estávamos cantora. A pensar, João. Ela é boa cantora, ela é boa cantora. Há essa questão só da letra, sabes que é uma canção muito conhecida, ali o molho a candimba, é o candimbanza, que é o dono de um restaurante, o João Gonçalves e tal, e toda a gente sabe disso, as pessoas estão dentro da canção e da letra, que conhecem o André Mingas, o Ayam está aí, que é filho do André Mingas, está aí. Portanto, eu acho... E isto é um conselho que eu dou aos intérpretes, aos candidatos. Têm que entrar no subterrâneo das canções. Se entrarem no subterrâneo das canções, que eu quero dizer o que é que elas significam na aparência, na profundidade, não se ficarem na aparência, a interpretação também tem outro valor, não é? Outro rosto, exatamente. Outro valor e outro rosto. Entrar na profundidade da canção significa conhecer a letra com profundidade, o que é que as palavras querem dizer, o que é que o autor quer atingir, etc, etc. Aí está um restaurante, molha candimba, candimbanza, está o filho, a Yami e tal, etc. Pronto. Entrar no subterrâneo das canções, era só isso que eu queria dizer, mas ela está bem, esteve bem, esteve muito satisfeita, do ponto de vista da interpretação, etc, etc. Ok? Bom. Obrigado. Patrícia Faria, a tua apreciação? Olha, eu gostei de ver a Maciça, principalmente porque acredito que ela tomou em atenção os reparos que nós fizemos com relação à sua capacidade de improviso. Ela tentou improvisar um bocadinho mais, naqueles espaços em que haviam solos, ela tentou sair um bocadinho daquilo que era a veste normal e habitual da música. Ela divertiu-se imenso e quando nós, em cima do palco, divertimos-nos, damos a possibilidade de quem nos assiste também ter esta diversão, de partilhar desta alegria. A Maciça esteve bem e, como não nos cansamos, nunca nos cansamos de dizer, a Maciça é a Maciça! Daniel, o que é que achaste desta interpretação do Mufete de André Mingas? Maciça, o palco sabe bem, não é? É bom estar no palco. É ou não? É, não é? Vieste toda alegre, entraste no espírito da canção, estiveste bem. Acho que há aí às vezes um problema só nos graves em relação à música. Mas estiveste afinada, estiveste a cantar bem, divertiste-nos e, portanto, por mim, um grande beijão, estiveste muito bem. Agnella, last but not the least, apreciação da nossa candidata Maciça. Jorge, neste momento quase que apetecia perguntar se não é possível haver 4 vencedores, porque realmente o nível é excelente, a qualidade, sobretudo o esforço também que eles têm estado a fazer. Eu reparei que a Maciça fez um grande esforço para sorrir, apesar de dizer que tem dificuldade, não é? Mas fez e conseguiu. Os meus parabéns, obrigada. Obrigado. Pois bem.